11 horas e 27 minutos. Nós sabemos que a Páscoa já passou. Mas para que a data fosse especial para todos, uma oficina de confecção de cookies para crianças alérgicas, olha só, foi realizada na EMEI Cordeirinho de Jesus, que fica no bairro José Abrão. Vamos acompanhar um pouquinho como foi essa ação doce e criativa, olha só. Na inclusão de todas as crianças, a EMEI Cordeirinho de Jesus, que fica localizada no bairro José Abrão, elaborou a comemoração de Páscoa de uma maneira diferente dos anos anteriores. Com crianças alérgicas, foi realizada uma oficina de confecção junto com os pequenos. A gente preferiu trabalhar para que eles entendam que são alérgicos e por que eles são alérgicos e por que uma alimentação mais saudável sem os ingredientes que eles não podem. Eles entendem, eles já sabem falar sobre isso, e isso trouxe a ideia de trazer de fato uma oficina que eles pudessem confeccionar, para que eles aprendessem a fazer as suas próprias receitas. E foi unânime, toda a escola está participando nessa semana de Páscoa. As crianças colocaram literalmente a mão na massa na diversão. A Alícia e o João são estudantes da EMEI e alérgicos a corantes, ovos, leites e outros alimentos. Ah, e o lema aqui é realmente incluir. Prova disso é que a EMEI também atende a pequena Alice, que precisa de uma intérprete durante as aulas, pois é deficiente auditiva. Na oficina, todos tiveram a possibilidade de participar. Nosso foco é realmente fazer inclusão social, porque não é uma ou duas crianças, é nossa realidade, não só da EMEI Cordeirinho de Jesus, mas de toda a comunidade, toda a sociedade brasileira hoje, isso está muito aflorado. Então a gente trouxe para a realidade, para que eles saibam lidar com isso dentro da sociedade que eles estão inseridos. A professora Elaine afirma sobre como é importante aprender a comer bem desde pequeno e explica como foi feito a receita da Páscoa entre os alunos. Foi usado banana, aveia, açúcar mascavo e cacau 100%. A gente esse ano resolveu fazer uma receita que para poder envolver todos da EMEI, principalmente as crianças que são alérgicas, né? Então a gente fez essa receita fit, né, para que as crianças todas pudessem estar participando. E eles já começam, já desde pequeno, a aprender a comer coisas saudáveis, né? E não é que ficou bom mesmo? O que você achou, Isabela? Bom. Gostou? Eu só acho que esse tipo de matéria devia ser proibido passar nesse programa, porque vai dando uma fome na gente, uma vontade de comer, né? Uma vontade de fazer também. Olha só que bacana, que legal, né? As crianças aprendendo ali a confeccionar, aprendendo a interagir também. É um processo de evolução para essas crianças, para que elas possam aprender a se alimentar de forma adequada, mais saudável, de forma inclusiva também. E consciente. Parabéns pelo trabalho dos profissionais que estão ali sempre cuidando dessas crianças com muito amor e com muito carinho, né? Aprendendo a cozinhar e a colocar a mão na massa, literalmente.